bola, ele tava acabado. Meu filho!
Vai, vai, vai!
Tá com a tocada? Tá meio escuro. Abençoe essa bola, Léo! Que tá lá? Que eu esqueci. Nem vejo.
Salve, salve a todos aí que acompanham o canal Dax JP aqui. Esse grande, esse semifinal, meu Deus, que chute maravilhoso, 9. Esse 9 joga muito, hein? Vamos lá, lá vem o goleirão louro. Já botou pra frente. Meu Deus, que isso? Maravilhoso, mas enfim. O 9 já tá ali. Esse 9 é danado. Meu Deus, o 8 tá ali. Esse negócio nos pés dele, que diabo é? O goleirão saiu meio que errado ali. Lá vem o camisa 11. Camisa 11 recebeu um murro no rosto, mas parte. Esperou o contato veio, é isso aí. Nosso amigo Joca aqui tá atento a tudo. É isso aí, meu amigo. Ixi! Que chute maravilhoso. Lá vem o louro. Louro. Botou ali. Lá vem. O 11 é danado. Mas é de feio. Olha só. Já tomou a bola. Número 1. Só se segurou aqui no poste dele. Mas lá vem o 11. Esse 11 é danado. Ixi! Chega pra bastar. É jogo de campeonato. Que isso? Já começou. Tocou a bola ali, tocou meio que errado. O 11 já tocou ali. Tocou pro 9, o 9 desenrolou ali na areia. Que o homem é bom. O homem é bom. Ele parece que tá lá no... Meu Deus do céu. Tocou na areia, mas enfim. Vale tudo. Lá vem ele. Girou. Tá caçando ele pra jogar, chutou. Ixi. Explorou aí. Olha o 9, que isso. Os meus contatos aqui estão mandando mensagem. Olha só, já caiu já. Opa, um alô pro nosso amigo. Isso mesmo, bola para a terceira rodada, segundo, sei lá. Terceiro tempo agora. Agora é tudo ou nada, hein? É tudo ou nada, meu amigo. É isso mesmo. Tá vendo o camisa daí de querer driblar ali, mas não deu certo, não. Chutou. Era mais pra cima, meu goleiro. Era mais pra cima que dá certo. O goleirão já pegou na bola, já olhou pra frente e jogou. Vou jogar pra aqui. Isso. Asteroide aqui na bola. Isso. Ah, desarmou direito. Lá vem ele, pequenininho. Lá vem ele de novo. Esse pequenininho é danado. Esse pequenininho é danado. Já tá lá. Tá errado já. O treinador então tá errado. Então se tá errado, então... Opa! Esperou o contato veio. Veio não marcou não, né? Mas enfim. Lateral pro time do azul. É isso aí. Esse time tá danado. Bola cobrada! Gol! Mas não vale, né? Você sabe. As regras da areia é muito clara. E a torcida vai! A torcida vai à loucura! Vai, que é isso? Esse 3 é bom. É de prestar, hein? Olha lá. Lateral. Lateral pro time do azul. E a torcida tá mandando aqui. Alô, é tipo assim. Cruzamento aí, cru, aí. Tentando levantar a bola. Esse cara joga muito. Aonde eu não sei, mas enfim. Um alô pro pessoal lá de Caxingó que tá com a gente aqui, acompanhando também. Pessoal de Caxingó. Pessoal de São Paulo também tá aqui com a gente. Vamos lá. Tocou ali na lateral. Lá vem, Leozinho. Leozinho, um homem é bom. Um homem é ligeiro. Pense no homem de... Ah, Leozinho, aí tu me quebra, cara. É isso mesmo, hein? Cruzamento, olha o gol! Que isso! Mandou pra muito longe. Fosse mais pra baixo, era gol. Leozinho deu um sorriso ali pra câmera. Mas enfim, ninguém viu. Lá vem Leozinho de novo. Leozinho! Que isso, Leozinho? Não pode elogiar que o Leozinho faz falta. Meu Deus! O homem só é pequeno. Olha o tamanho do homem em cima do Leozinho. Meu Deus, é duas torres gêmeas. Que isso, Leozinho? Puxou só o calcanhar do homem que já era. Leozinho fez salto, hein? Tiro livre direto. Olha só. Olha só, tiro livre direto. Leozinho ficou olhando pra bola, dizendo assim, ó. Esse ovo eu comia demais.
Então, Leozinho. Leozinho já afastou. Olha o tamanho do homem do Leozinho. Chuta, olha só. Que isso? Goleiro! Meu Deus! Duas vezes o goleirão. E bateu no coração. É eu, é eu. Lá é o goleirão de novo, ó. É eu. O goleiro tá mostrando seu nome. O nome dele eu não sei não, mas enfim. É o nome dele. É João Vitor. Já chegou aqui as câmeras, mandou aqui. João Vitor. Olha só, João Vitor já mexeu na areia ali. Tem verme de cachorro pra porra, mas enfim. Lá vem João Vitor. Verme de cachorro, ai mãe. Lá vem João Vitor. Botou dali. Ixi. O goleirão pegou. Louro. Não sei por que, mas ele é louro. Botou ali no meio, já devolvendo aí, pegou o 8, o camisa 8, vem, levando, ixi, lá vem, tocou ali na, meu Deus, na lateral esquerda, chuta, gol, ixi, meu Deus, que medo, a torcida do, da 87 ficou com o cu que não cabia no cabelo, ixi, agora vem aí, lá vem, lá vem. Passou por um, mas não passou por outro, hein? E a torcida vai à loucura. A torcida tem que ser... Eita! Esperou o contato veio, viu que o juiz está ali atento e foi marcado. Foi marcada a falta, o pênalti. Eu não sei o que dizer. O goleirão tá ali sem saber explicar. Que isso? Leitura labial, leitura labial. Que isso, João? Que isso, João? Olha o goleirão. O goleirão falou assim: eu jogo, é pênalti, jogo. Tiro livre direto. O camisa 10 vai. Ele falou assim: eu escutei. Ele falou assim: esse aqui já era. Esse aqui já era. Até logo, Zé da Manga. Olha só, é isso mesmo. Preparou. Esperou, olha, meu Deus, no goleiro, que isso, meu goleiro, e já rolou, lá em bola, opa, opa, não esperou, lá vem Leozinho, Léo, esse cara é bom, hein, cadê o louro, não sei por que ainda, mas enfim, o louro, eita, porrada na cabeça. Goleirão. Isso, recebeu a bola bem. Opa, Gabriel. Botou de lateral, é isso aí. Já reclamou, hein? Já reclamou. Ele falou que Guabiraba não nasce em ave, não, hein? Que isso, meu amigo. Ih, goleirão. Segurou que nem uma pitomba. Esse goleiro é bom. Esse goleiro é maravilhoso. Já botou ali. Pegou o camisa ali. Camisa 8. Camisa 8 é bom. Esse caboclo é bom. Olha só. Gingou, gingou, gingou. Levou ali pra esquerda. Mandou 27. Ixi. Mas ele não sabia que tinha goleiro lá. Não. Oh. É gol a gol? Como é que é? Que isso? E a torcida vai à loucura. Camisa. E que levantamento do camisa 30, hein? Aí! Eita! Vão chamar o VAR! Vão chamar o VAR! O VAR já analisou e deu pênalti! E o jogo falou assim: tia quieta, tia quieta! Tia quieta, menino, tia quieta! Tia quieta! O Chaguinha também falou assim: tia quieta, goleiro! Tia quieta! Deixa que eu marco! Que isso, meu amigo! Que jogo! Que jogo! O Joca tá botando moral. Que árbitro é esse, hein? 7 Copas do Mundo, 3 Brasileirão, 7 Copas do Brasil. É o Joca. 70 Copas do Equipirense. O homem é monstro. Tá sem gravar tudo, hein? Olha só. Alô, Joca. Um abraço. Tá admirando muito, hein? Ei! Os jogadores também. Meu Deus do céu. Que é isso? 30 já vem reclamar aqui, peixinho, hein? Opa, cartão amarelo.
2 minutos fora, 2 minutos fora, hein? Com o nosso camisa 3 aí, com o nosso camisa ali também. 2 minutos fora. É isso mesmo. O goleirão tá ali, ó, na posição de pegar. Vai lá. Bora lá que o negócio é sincero agora. O Joca já tá ali na área. Opa! Não valeu nada, hein? Camisa 8 é fora. Esse camisa 8 joga muito. O gol não valeu, hein, gente? Bola na área. Levantamento, isso aí. Camisa 30. Pegou. Já girou ali. Olha só. Que beleza. Goleirão já chegou junto. A areia tá comendo ali, mas ninguém tá vendo. Então, chegou ali por baixo. Eita! Levanta, chuta aí, goleirão. Esse goleiro é bom. Esse goleiro é bom, hein? Só faltou, só não pode levar pra casa. Mas enfim, é bom. Ali muito bem. Levantamento! Que isso? Pegou, chutou em cima do 11. Esse 11 joga muito. Jogou 7 Copa do Brasil. Lá vem o time. Dá 8 e goleita! Meu amigo! Pra quem tem problema cardíaco, não venha pro jogo hoje não, hein? Porque o jogo tá bom. Foi um jogo bom, André. Olha só, já recebeu ali. Já recebeu. Devolveu de novo. Ah! Mandou! Atenção! Quem mora na Chapada e quer achar a bola é aqui do Massapé. Olha só, lá vem lá. Camisa lá. Ixi! Tocou de. Meu Deus! Que isso! Atenção, você que mora na Pedra Branca também, achar a bola. É aqui do Massapé também. Opa! Goleiro sentiu, hein? Volta, ó! Isso mesmo, meu amigo! Ei! Goleiro louro. O louro tá muito bem no jogo. Pegou 7 bolas de 5 que não foi pro gol. Lá vem o time do. Ah, ixi, lá vem o peito 7. Matou no peito. Esse caboclo é bom. Esse caboclo é bom. Opa! Opa! Calma aí. Chaguinha tá muito bem no jogo. Lá vem o Léo. O Léo é monstro. 7,5 de altura. Que chute, meu amigo. O Louro já pediu escanteio, hein? Que isso, já tem lá. Bola preparada, hein? Botou ali. Quem? Gol! Dá 87! Dá 87! João Filho, homem da fera! Num escanteio meio que desarrumado, ele achou a cabeçada ali e fez o gol. É isso mesmo! Vamos lá! Tem jogo, meu amigo! Agora que tá com 1 minuto! Lá vem os amigos da. Ixi! Leozinho foi com muita vontade de pegar o pote. Vamos, Sábio. Sábio chutou! Opa! Tem goleirão, hein? Lá vem o goleirão. Já repôs a bola ali. Repôs errado. Já atirou. Nossa, amigo. Isso! Que jogo! Gente. Quem comprou o ingresso não tá arrependido, não, hein? Olha só. Já pegou ali. Já limpou e chutou. Mas não contava com o Leozinho ali. Canal Odax JP, siga a gente aí, inscreve no canal, ativa o sininho, vamos lá, curte. Bola levantada. Esse cabecear, gente, tem pouca bola, ou esse negócio de cabecear, botou ali na frente. Nosso camisa 8 ali correu, tava lá, Louro, botou na frente já, vixi. Já botou aqui também o 9. O 9 já chama a gente, hein? O 9 tá ali em cima. O time do... Olha só. Chama o goleiro Louro. Esse Louro é Louro mesmo, hein? Já pegou ali.
Eita, Leozinho errado, repôs errado, mas enfim, tá em cima, o time tá... Escuta ele pro time do Leozinho, cara. Obrigado. Nada até o Leozinho, né? Escutei cobrado. Opa! Já tem bola, repôs! Falta, falta de ataque. Agora que tá com o dono. Quantos minutos? Quantos minutos? Dois. Já tem bola já na área, hein? Olha só. Lá vem o amigo caminhante. Botou na área. Vixe, aí é lateral. O juiz já falou. Hoje bola. A tela dos dois H. Já tá chamando o jogo, hein? O camisa joga demais. Esse camisa, um pouquinho maior dá certo. Calma. Repôs ali do goleiro. Já pediu bola, camisa 8. Camisa 8 recebeu. Matou no peito de. Lá vem. Cruzou ali no meio. Botou pro 9. Esse 9 aqui já tá bom. Já devolveu aqui no 8. Eita! Escuto! Que isso, Arnaldo? Pode ou não pode, Arnaldo? Que isso? Vixe! A torcida tá eufórica. A torcida tá querendo. Lá vem a camisa 8. Passou ali, driblou de um. Chamou pro lado, chamou pro outro. Quis driblar, não achou ninguém. Driblou foi nada, meu amigo. Tem que aprender mais com. Lá vem, olha só! Chutou errado, mas enfim. Lamentou ali e já tem jogo, hein? Já tem jogo, já recebeu ali. Chuta! Meu! Que isso, meu amigo! Já tem jogo, já! Opa! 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 Esse contato aí não esperava, hein? E daqui a pouco tem Real Piribeirão, Esperança, isso mesmo, amigo. Grande jogo. Jogo monstro, como diz o pessoal, é isso mesmo. Olha só, tem tiro livre direto, hein? Bate o chute. Opa, resolveu tocar, o Leozinho não acompanhou. Leozinho, corre mais um pouquinho, meu amigo. É isso mesmo. Lá vem o time do 87. A outra que tocou ali. Olha o gol, olha o gol. Meu Deus. Toque, toque! Ele falou assim, faz o 12. Não é não, faz o 13. Já tem ali. Boa, boa cabeceada. Leozinho, de novo. Esse Leozinho joga muito. Olha só, pegou 8. Eita, foi empurrado, hein? Lá vem, isso mesmo. Craque do jogo, Leozinho. Com 12%. Ixi, olha. Já foi pro lado, Leozinho. Eita, Leozinho. Leozinho, hoje tá lento, Leozinho. Leozinho, parece que foi uns três hoje, Leozinho. Vai lá, Leozinho. Já tem já lateral pro time do 87. Já olhou. Sabe onde vai botar? Botou ali, goleiro saiu bem. Opa! Fim de papo aqui na Arena Meireles. É isso mesmo, meu amigo. Que jogo. Que jogo maravilhoso. É isso mesmo. Agora vamos para as penalidades alternadas. É isso mesmo. Grande jogo aqui entre a equipe e aqui o Amigos do H e 87. Agora a decisão vai ser nos pênaltis, hein? É isso mesmo, vamos lá. Então já foi sorteado. Rafael Gaga vai bater primeiro, hein? O time aqui do Gaga aqui vai bater, começar as cobranças. E ele que vai bater. O dono do time já mandou ali. É ele mesmo, Rafael Gaga. Já tá valendo, hein? Bate o Rafael Gaga. Rafael Gaga de louro. Deu! João Verde, João Verde. Lá vem.
João Vitor. João Vitor. É no peito. Olha lá. Partiu ele. Gol. Gol do time da 27. Leozinho. E lá vai ele, Leozinho. Já escolheu a bola, quer bater. Não quer história com ninguém, baixou a cara. Partiu Leozinho. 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 João Filho. João Filho é o nome da fera. Ele e o goleirão. O goleirão já pegou ali em travessão, ali, dizendo que eu tô aqui. Partiu João Filho, gol! Beleza! Que isso! Que defesa maravilhosa! A torcida que vibra. A torcida e o time que tá aí na esperança. Partiu ele, hein? Partiu ele. Olha só que é isso! Opa! Juizão chamou a atenção, hein? Calma! Pediu calma, hein? Pediu calma, goleirão. É o camisa 4 do ideal. É o 87. Lá vem. Olha só. É o 87. Partiu! Golaço! Bateu bem colocado, hein, meu? Bem colocado, goleirão. Eu veio chamar a responsabilidade. Que isso, goleirão? Goleirão chamou a responsabilidade. Já olhou ali pro goleirão louro. Goleirão louro que tem 7 tipos. Baixa o goleirão. Olha só! Golaço! Que isso? É uma máquina! Meu Deus, que chute! Chute monstro! Se tivesse uma criança ali perto, tinha levado essa bolada. Passou, né? Furou a rede. Furou a rede, meu amigo. E o do brasileirão. O camisa 45 do ideal tá ali. Já olhou assim e falou assim, ó. Você é inocente. Pega essa bola. Golaço. Golaço. E é ele. O moleque tem 7 Copas do Brasil nas costas. Do Brasileirão, 5 Copas Jacuipirense, já respirou, o goleiro, opa, o goleirão tá mais no ser, hein? Fazer acaba. Se fizer, já acaba. Jonathan, é o nome da fera, tá nos pés dele, lá partiu de outra, olha só, gol! E o Zorinho da Gasta classificado pra final. Que jogão. Torcida. E a torcida ali, ó, vibrando. 70 mil pessoas ali, vibrando. É isso.